Até os bairros novos sofrem com o mato alto. Dessa vez, os moradores do Jardim Canaã, que fica atrás da Semur, querem uma providência. Na rua Angelina Gargário, pelo menos 5 terrenos estão em situação precária. Um matagal sem fim que virou lar dos escorpiões. Ah, e os problemas são esses bichos que estão aparecendo. E como a minha nora tem criança, tem duas crianças pequenas, e é perigoso, né? Pra gente assim que mora aqui é perigoso, porque só vê mato aqui, ó. Não tem condições. E o dono daqui a gente ligou pra ele vir poder, pelo menos carpir, ou ponhar fogo, alguma coisa ele fazer. Ele falou que não vai fazer nada. Que ele não tá nem aí com isso. E vocês identificaram quem que é o dono desse terreno? A gente tá até com o número dele aqui. Que a gente ligou pra ele e ele falou que não tá nem aí. Que mandou até a minha nora carpir, se ela quiser que ela carpa. Como, agora? Como não tem fiscalização, acabou que ele respondeu ainda, né, de maneira mal educada ainda para vocês. Exatamente. Falou assim que se ela quisesse, ela carpisse, pegava enxado, fosse carpir. Agora, ela não é obrigada a carpir, uma data que é dele, né? E pelo menos ele vinha aqui ver como tá a situação do mato aqui, perto da casa dela. E a gente vê que assim, não é só o terreno próximo da casa da sua nora, né? Tem outros terrenos vizinhos, assim, estão tomados pelo mato, né? Tá, tomado pelo mato e tá feia a coisa aqui. Muito feia. Não custa eles virem pelo menos carpir ou pagar pra alguém, porque ali perto da minha casa lá, ó, pode ver que lá o dono pelo menos cuida. Cuida, planta a verdura. Agora não custava ele vir fazer uma limpeza, né? Porque tem criança pequena e é perigoso. Esse tipo de bichinha aí é perigoso. Você gostaria que a prefeitura também fiscalizasse melhor esses terrenos para acabar punindo aí esses proprietários que, como você disse, não querem limpar e acabam mandando o vizinho fazer a limpeza? Isso, exatamente. Eles, acho que eles, como são que comandam a cidade, né, que devia de tomar conta, passar e olhar, né, para ver se os donos estão tomando conta ou não. E o dono daqui tem dinheiro, ele pode muito bem. Põe alguém para vir carpir. Ou vem, toca fogo, já que não quer pagar. Inclusive, a sua nora acabou encontrando escorpião, né? Exatamente. Dentro da casa. Exatamente. Tudo por causa desse mato. Uhum. E pode ver que aqui a coisa está feia.